vecchie. Una barca. Bellissimi. Guarda, ne va fuori un'altra barca, guarda quella da carica. Oh madonna, quella là è di merce. Bagna. Eh? Lo vede? Deve girare qua. Passa tempo, gira lì, che va bene. Ragazzi, è bellissimo! Ah, Vânia, você não enxerga aqui, ué? Tem que abrir aqui, ó. Não, mas tem seu também. Ai, não dá solo, não. Por isso que não tá vendo porra nenhuma. Né, guarda louco. Piena di soldi quella lì, oh. Tutte di 500 euro. Però anche qui chi lavora su quelle navi lì, quelle da crociera no, ma quelli mercantili, sono che sopra lì, di... fanno delle settimane senza toccare un po'. Obrigado! Obrigado! Nossa amiga, Andréia! Dá pra atropelar o banho? Nunca mais eu vou falar que você tá mão pesada. Olha lá o pato! Ainda tem tempo, eu te aviso. Ainda tem tempo, eu te aviso, viu? Stiamo facendo la crociera. La nostra crociera è. Ognuno fa do modo suo, no? No, la nostra è così. Non siete contenti? Io sì. Almoço, depois a gente tem que fazer ginástica, tá vendo? Cozinha e digerir. Fala digestão. Uma semana você tá na academia. Que tá bom já. Né? Vai que é um boy. Outro que. Quella não é grossa, comunque devi tentare.